Olá pessoal, beleza? Vamos para mais um vídeo. No vídeo de hoje, a gente vai responder a pergunta de um inscrito do nosso canal, o Cristovaldo Oliveira. Ele perguntou o seguinte: como saber se o nível está perfeito na hora que vai comprar? Então, no vídeo de hoje, eu vou mostrar para você aqui como você faz para identificar se por acaso aí o seu nível não tiver nivelando corretamente, certo? Então tem aqui o nível de mangueira e tenho aqui o nível de mão, tá? No vídeo de ontem eu já mostrei que esse aqui tá com defeito, mas aí a gente vai mostrar para você na prática. E também aqui, ó, a gente tem o nível a laser. Então não tem como ficar dúvida nesse vídeo aí de qual que é o certo e qual que tá errado, beleza? Então vamos lá, a gente vai começar fazendo aqui o nível com esse aqui, ó, tá? E depois a gente vai mostrar para você aí tirar teima com o nível laser e o nível de mangueira. Então vamos lá. Pronto, aqui, ó, eu vou colocar o nível aqui, ó, dá uma olhada, a gente vai deixar bem no meio aí, ó, que é para não ter nenhuma diferença. Pronto, aí dá uma olhada aqui na bolha que eu vou riscar. Olha aí, ó, ela tá no meinho, certo? Então aqui nesse caso é para tá em nível. Vamos lá, ó, vou riscar aqui. Certo? Olha aí. Então vamos marcar aqui a primeira linha. Primeira. Vou botar aqui o número 1. Agora a gente vai colocar a mesma régua, a gente vai colocar aqui, ó, com essa distância, e depois a gente vai conferir com o nível de mangueira, beleza? Então vamos ver se essa aqui ela tá com uma inclinação muito grande. Então aqui a gente vai marcar com o nível de cima e vai esquecer esse aqui. Então vamos lá, ó, ó, olha aí, pronto. Aí, ó, pelo nível aqui é nessa posição. Então vamos riscar, ó, daí você já vai ter uma ideia da diferença. Pronto, aqui, ó, essa daqui foi a primeira, certo? E essa aqui a segunda, ó. Então essa risca aqui foi com o nível de mão grande, certo? Esse aqui. Então vamos conferir primeiro com o nível de mangueira. Aqui, ó, como é que funciona aqui o nível de mangueira? A água, ela tem que estar igual, tá? Aí, ó, assim. Se você for bater aí o nível com o nível de mangueira e tipo assim, a água tiver assim, ó, um em cima, outro embaixo, deixa eu fazer mais rápido aqui para você ver. Pronto, se tiver assim, ó, tá errado o nível, tá? Ele tem que chegar para a mesma altura. Se der alguma diferença aqui, você vai ter que olhar se ao longo da mangueira aqui tem alguma bolha, tá? Se tiver bolha, você tem que encher essa mangueira novamente e não deixar a bolha. Outra coisa que você não pode fazer é pisar em cima. Ó, meu pé aqui, ó, aqui. Então eu vou pisar para você ver aqui a diferença que dá nesse canto. Olha aí, as duas está igual e eu vou pisar lá embaixo. Olha o que acontece, ó. Olha aí, tá vendo? Ó, então aí eu não vou ter um nível correto, tá? Então não deixa ninguém pisar na mangueira na hora que você estiver fazendo aí o seu nível. Outra coisa que não pode fazer é fechar aqui, ó, a boca da mangueira, tá? Se fechar também vai dar diferença. Olha aí, fechei uma e fechei a outra. Olha aí, ó, a água ela não mexe, tá vendo aí, ó? Tá aqui um aqui embaixo e outro aqui em cima. Olha aí, eu tapando aqui a boca da mangueira aqui em cima. Na hora que eu tirar aqui em cima, ó, o meu dedo da boca da mangueira, ela vai regularizar aqui. Dá uma olhada. Olha aí, regularizando, tá vendo? Ó. Então, vamos ver aqui a primeira linha. Olha aí. Eu vou colocar nessa distância aqui assim, para não ficar muito longe. Aqui, ó.
Tá na linha aí? Tá na linha certa. Olha aqui a diferença. Tá vendo aí? E você viu que a gente colocou no nível, certo? Agora vamos ver aqui, nessa de baixo. Vamos colocar aqui, nessa parte aqui ficou mais grossa, a gente vai pegar dessa parte aqui, ó. Ó. Então, deixa eu colocar em nível aqui. Então, dá uma olhada agora no nível que eu corrigi com o nível menor de mão. Olha aqui a outra. Ou seja, houve aqui a correção. O que significa que esse aqui está com defeito. Certo? Então, se você for aí na loja de material de construção e comprar um nível desse aqui, ou qualquer outro, você tem que chegar na sua casa e fazer isso que eu estou fazendo aqui. Eu estou mostrando da forma mais simples, porque a mangueira é mais fácil de você conseguir do que um nível a laser. Tá? Então, agora, vamos tirar essa teima aqui dessa parte primeiro e dessa aqui depois com o nível a laser, tá? Então, vamos ligar aqui o nível a laser, tá? Se você quiser saber aqui o modelo, é o GL-L380 da Bosch, tá, pessoal? Esse aqui é o nível que eu uso em todas as minhas obras aí. Então, vamos lá. Ali, ó. A linha do laser tá aqui. Eu vou subir ela regulando aqui, ó, nessa parte. Ó. Primeiro para de cima ali, ó. Olha lá. Então, aí você já dá para perceber que deu uma diferença. Sai da frente da linha, senão você não vai. Eu esqueci. O câmera tá vendo na frente da linha, como é que a gente vai ver? Olha aqui, ó. A diferença. Aqui tá certinho aqui, ó. E olha a diferença que deu aqui. Olha isso. Mas aí, pode ser que o meu nível a laser, ele também esteja com defeito. Porque existe uma calibragem para o nível a laser. Se por acaso você deixar cair aí no chão e tudo mais, pode ser que o nível laser também fique marcando errado. Aí você tem que fazer esses testes que eu estou fazendo, certo? Então, aqui é nítido que a primeira marca, se eu fizesse qualquer serviço com esse aqui, eu estaria ferrado de vez. Então eu teria que fazer tudo de novo. Agora vamos baixar o nível para cá, para a gente ver a diferença aí. Aqui, ó, vou baixar aqui, e tá baixando lá também, certo? Aí, ó, a gente vai regular aqui na altura. E aqui, a gente pode notar o risco de cima aqui. É o que tava valendo, tá, pessoal? Que na hora que eu risquei duas vezes e acabei baixando aqui. Mas vamos esquecer essa parte, certo? Essa parte aqui. Vamos pegar só aqui. Ó, se você notar, a linha tá perfeita aqui no nível também. Olha aí. Tá vendo aí? Dessa parte aqui pra cá, a linha tá perfeita. Ou seja, o nosso nível a laser tá nivelando corretamente. O nosso nível de mão, o pequeno, tá correto. E também o nosso nível de mangueira tá correto. Agora fica a pergunta para vocês aí: em qual nível a gente pode confiar 100%? Fala aí embaixo nos comentários, no seu ponto de vista, em qual nível a gente pode confiar 100% que a gente não vai ter problema. Agora, certo? A gente já mostrou para você aqui as diferenças. E se por acaso você for comprar aí na casa de material de construção, existe duas formas de você não comprar um nível com problema. A primeira é você levar aí a mangueirinha de nível para você conferir.
Ah, é, gente, mas eu não vou levar uma mangueira da casa de material de construção para estar tirando o nível. Então você já deixa lá pré-avisado a pessoa que você comprou, que quando chegar em casa você vai fazer o teste. Se tiver com problema, você vai retornar para trocar, certo? Então aí a pessoa também já fica avisada. Aí quando eu chegar em casa, como é que eu vou saber que o meu nível está irregular? Você vai pegar a sua mangueira de nível e vai colocar ali, ó, certinho, sem bolha, sem colocar a mão em cima e sem pisar. E daí, se a marca que você fez com o nível de mão não for igual à da mangueira, então certeza que o nível de mão está com defeito. Beleza? Agora tem um porém. Quando for colocar aqui dentro a água, procura colocar uma água limpa. Ou até mesmo você pode usar aí algum produto para dar uma cor aí na água. Se por acaso você não esteja enxergando aí tão bem quanto a gente está aqui. Certo? Então aí você pode estar colocando algum corante aí na água para poder colocar dentro da sua mangueira. Agora nota, esse corante ele pode deixar a água grossa, a água pode ficar pesada. E a partir do momento que essa água ficou mais grossa, essa movimentação aqui, ó, pode não acontecer na mesma velocidade. E também pode ser que aqui, ó, esse finalzinho aqui, ó, ele não fique tão fininho aqui, ó, como esse que tá agora. Pode ser que essa parte aqui, ela engrosse um pouco, tá? Então aí você vai ter que ter esse cuidado. Eu aconselho sempre usar água limpa assim, ó, tá? Porque aqui terminou, a gente dobra aqui, ó, e guarda. No dia seguinte a água tá limpinha do mesmo jeito que você continuou trabalhando. Mas aí fica a seu critério, beleza? Então eu espero que nosso amigo que fez a pergunta aí tenha sanado aí a sua dúvida. Se você tiver alguma dúvida sobre uma outra ferramenta que a gente usa dentro da obra, sobre alguma parte da obra que você tem uma curiosidade, por mais que as pessoas tenham falado para você, mas ainda ficou aquela dúvida, eu faço um vídeo mostrando para você na prática aí, tirando a sua dúvida na prática. Beleza? Então é isso aí. Então, eu não podia deixar de pedir aí o seu like e a sua inscrição no nosso canal, caso você ainda não for inscrito. Dá uma olhada aí, porque de repente você segue a gente há tanto tempo, mas não está inscrito no canal, ou o YouTube automaticamente pode ter cancelado a sua inscrição. Aí dá uma olhada aí para ver se você continua inscrito, porque aí, quando eu fizer vídeos novos, você vai ser notificado. Beleza? Não esquece também de me seguir nas outras redes sociais, que lá eu faço stories e mostro o passo a passo da nossa obra aqui, desde o começo até o final, com acabamento, fundação, tudo. Então, vale a pena seguir aí o nosso canal e deixar o like, se inscrever também para nos incentivar a fazer novos conteúdos para você. Valeu, forte abraço, fiquem na paz. Thank you.